Ei, galera! Hoje vou contar para vocês o épico final da nossa aventura na Floresta Fantasma. Se preparem, porque essa história vai mexer com vocês. Imaginem só: 6 crianças transportadas por um portal misterioso para um vale sombrio, onde o céu estava rachado em vermelho e preto. No centro, um trono feito de ossos. E nele, a criatura mais assustadora que vocês possam imaginar: o Senhor da Escuridão. Com uma voz que fazia o chão tremer, ele ameaçou transformar nossas almas em parte de sua coleção. Mas sabe o que é incrível? Mesmo com todo o medo, Felipe deu um passo à frente. Você não vai nos vencer. Nós não estamos sozinhos. E foi aí que a batalha começou. Um lobo de fumaça com dentes de ferro, um gigante de raízes vivas e uma serpente de fogo surgiram para nos enfrentar. Mas cada criança mostrou seu poder único. Helena, com sua voz pura, fez o lobo uivar de dor. Esther dançou ao redor dele, transformando medo em alegria. Lavínia usou sua inteligência para criar uma armadilha para o gigante, enquanto Felipe o distraía corajosamente. Maria Luísa, nossa pequena feiticeira, criou um círculo dourado de proteção contra a serpente de fogo. E Gabriel, esse pequeno herói, saltava entre as raízes como um verdadeiro guerreiro, sempre com um sorriso no rosto. Mas o momento mais emocionante foi quando o Senhor da Escuridão se ergueu, furioso. Vocês não podem destruir a escuridão. Eu sou eterno. Ele bradou. Mas Felipe tinha a resposta perfeita. A escuridão só existe quando não há luz. E nós somos a luz, juntos. De mãos dadas, as crianças uniram seus poderes. Uma explosão de luz pura atravessou o vilão, transformando-o em cinzas. O céu voltou ao azul, as árvores floresceram e a Floresta Fantasma ganhou vida novamente. E sabem o que é mais incrível? A Floresta Assombrada se transformou em um lugar de esperança, com o logo dourado da HTC brilhando no céu como um símbolo de vitória. Essa história nos ensina que juntos somos mais fortes que qualquer escuridão. E você, que assistiu até aqui, também faz parte dessa aventura. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma história incrível como essa. Nos vemos no próximo vídeo.